Olá, boa noite, tudo bem? Que bom é nós estarmos juntos em mais uma noite de domingo, mais uma noite especial na companhia de outros amigos que de maneira virtual agora também nos acompanham. Que bom é estar aqui com você, uma boa noite para a sua família, boa noite a cada jovem, cada criança, cada mulher, cada homem, cada senhor, cada líder da nossa igreja e a você também que neste momento nos acompanha. Nosso maravilhoso abraço para você, que Deus possa ser contigo e também com a sua família aí onde você está. O nosso desejo agora é que você possa junto de nós adorar ao nosso Deus, de muitas maneiras. Hoje nós vamos ouvir a palavra de Deus, nós também vamos ter a oportunidade de cantar, nós estaremos juntos aqui para também louvar através das orações e das ofertas. E eu convido a você que mais uma vez possa agora conosco cantar. Vamos então louvar o nosso Deus cantando o Bom Pastor? Vamos juntos. Eu quero convidar a você para que possamos cantar este hino maravilhoso em homenagem e adoração ao nosso Senhor Jesus. Vamos cantar. Contigo eu ando em segurança. De mim afastas todo o mal. Eu sou ovelha que precisa do cuidado do pastor. E se eu andar pelo vale da sombra da morte, pelo vale da sombra da morte, eu mal algum temerei, pois sei que onde quer que eu vou, me seguirá, onde for tua bondade me seguirá, de bênçãos me cercarás. Meu pastor me leva a lugares altos, de água limpa pra beber, e em pastos verdes vou descansar, e a jornada sobre o nosso bom pastor, que é Cristo Jesus, o nosso Senhor. Ele nos guiará. Vamos confiar. Contigo eu ando em segurança, de mim afastas todo o mal. Eu sou ovelha que precisa do cuidado do pastor. E seu
bênção é podermos nos lembrar neste momento de que nós temos um bom pastor e que ele está conosco em toda e qualquer circunstância. Vamos então orar ao nosso Deus, o nosso Senhor, o nosso bom pastor? Vamos fechar os nossos olhos. Santo Deus e Pai, nós estamos aqui nesta noite concentrados, de olhos fechados, para dedicar somente a nossa mente e o nosso coração a Ti. O Senhor é o Deus a quem nós escolhemos servir, estamos felizes em estarmos juntos aqui, para juntos ouvir a Tua voz, aprender mais da Tua palavra e, é claro, fortalecermos a nossa fé na doce esperança do Teu retorno. Muito obrigado, Senhor Deus, que o Senhor possa continuar com cada uma das famílias que agora já nos acompanham, é o nosso desejo, em agradecimento por tudo que o Senhor tem feito por nós, em nome de Jesus. Amém. Amigos, que coisa boa é nós estarmos mais uma noite juntos, não é verdade? É mais um domingo especial, onde estamos aí dando sequência à série de estudos do Apocalipse. Talvez você esteja agora nos acompanhando, quem sabe, pelo Facebook ou pelo YouTube. Saiba que você é muito bem-vindo aqui, se você é membro da Igreja Adventista do Sétimo Dia, se você é da Associação Paulista Leste ou não, nós queremos dizer que este aqui é o lugar que nós separamos para que você possa conhecer mais o nosso Senhor Jesus. Eu quero já começar cumprimentando algumas pessoas que estão aqui nos acompanhando. Vamos então juntos? Flávia Oliveira, Silvia Paixão, uma boa noite para vocês. Sulamita Souza, Margarita Raimunda, Ruth Casimiro, que Deus abençoe a vocês também. Uma boa noite aqui de Valdenice Carmo, também de Maria Moreno, Rosilene Oliveira. Que coisa boa é poder estar com vocês aqui nesta noite também. Todos estão mandando aqui uma feliz noite. Célia Rios, Margarete Alvarenda, Antônio de Jesus, Sheila Cristina, Gilmara Cardoso. Então eu quero convidar a você a estender uma boa noite a quem está pertinho de você e a todos nós também, através de um comentário aí na nossa rede social. Comente, escreva aí de onde você é, quem é o seu pastor. Por exemplo, já chegaram algumas para nós aqui. Robson e Isabel são lá da Igreja do Quarto Centenário. E mandam também o seu abraço. Pastor Rogério Araújo, da Igreja de Vila Medeiros, sempre nos acompanhando carinhosamente. Que Deus o abençoe, pastor. Também temos aqui o Marcos Jesus, da Igreja de Castelo Branco. Adriana Mendes, de Vila Ré. Temos aqui também Ailton Oliveira, de Ermelino Matarazzo. Temos aqui a Maria do Carmo, do Jardim das Oliveiras. Também Deni Lobo, do Jardim Brasil. Temos aqui Antônio Batalhador, de Pires de Ávila. E temos também a Xandinha Alê, assim aparece o nome, de São Miguel Paulista, cumprimentando a todo o distrito. Deus abençoe vocês, Deus esteja com vocês, que bom é ter a sua doce companhia nesta noite de louvor e adoração ao nosso Deus. Vamos então, neste momento, dar a oportunidade a todos vocês de poderem também adorar o nosso Deus através dos dízimos e das ofertas. Todos nós, cada um de nós, somos desafiados a cada dia sermos fiéis a Deus. Eu tenho um texto especial do livro de Abacuque, capítulo 3, o verso é o 17, e lá é dito assim: ainda que a figueira não floresça, nem haja o fruto na vide, o produto da oliveira minta, os campos não produzam o seu mantimento, as ovelhas sejam arrebatadas do aprisco, e nos currais não haja gado. Todavia, eu me alegro no Senhor, exulto no Deus da minha salvação. Queridos amigos, eu quero levar você agora a refletir que nós estamos em períodos difíceis. Naquele tempo, o autor então aqui, o profeta, ele coloca: ainda que as coisas possam não ir bem, ainda que talvez não tenhamos mais do fruto da videira, não tenhamos aqui do fruto da oliveira, as ovelhas elas fujam do curral, ainda que coisas difíceis aconteçam, traduzindo para os dias de hoje, ainda que nós estejamos em tempos de pandemias, em tempos de pestes, em tempos de coronavírus, ainda que nós estejamos em tempos difíceis, eu
me exulto e me alegro no Senhor. Que Deus possa dar a cada um de nós um coração voluntário, um espírito em que nós possamos estar sempre ali gratos ao nosso Deus, por tudo que Ele tem feito por nós, mesmo que nós estejamos em tempos difíceis. Eu quero convidar a você a, neste momento, processar a sua entrega dos seus dízimos, das suas ofertas, conforme você tem planejado. A Bíblia nos orienta, o dízimo é a devolução de 10% das nossas rendas, segundo a orientação do nosso próprio Deus. Porque esse é um reconhecimento do que Deus é. Deus é quem nos dá a vida, quem nos dá a oportunidade do trabalho, as forças, o ar para respirar. É Deus que faz a semente brotar na terra. Deus, é soberano. E por isso, nós entregamos e devolvemos para Ele aquilo que lhe pertence. E foi aquilo que Ele nos solicitou. Mas no que diz respeito às ofertas, elas devem ser então planejadas, organizadas, para que nós possamos, na proporção das bênçãos que recebemos, adorar também ao nosso Deus, a partir das nossas ofertas. As ofertas, elas vêm do coração, são uma representação de Cristo. Deus deu para nós o que Ele tinha de melhor. Ele deu para nós a Cristo Jesus, a maior das ofertas de todos os tempos. E Deus também pede que nós possamos entregar as nossas ofertas a Ele. O nosso coração é uma oferta que você pode oferecer também. E quem sabe, você também pode aí devolver os seus dízimos e entregar as suas ofertas neste momento. Nós temos algumas maneiras que estão sendo amplamente divulgadas através aí do 7Me, através também da conta da igreja. Isso tudo tem sido passado pelos próprios tesoureiros e pastores das igrejas que têm feito isso de maneira confiável. E eu queria dizer para vocês que então, tendo esta oportunidade, o nosso desejo é que Deus continue abençoando sua vida e então, gratos estamos por participarmos deste momento com pessoas fiéis a Deus, como você que nos assiste agora. Vamos então orar a Deus em agradecimento a tudo que Ele nos tem dado? Senhor nosso Deus, a Ti devolvemos nossos dízimos e ofertas com alegria no coração, sabendo de que muito mais o Senhor fará com esta pequena porção do que nós mesmos. Agradecemos porque o Senhor tem participação nas coisas que são importantes para nós e nós assim Te louvamos. É uma forma de nós dizermos que Te adoramos e que Te louvamos e que reconhecemos a Tua soberania. Senhor Deus, fica conosco e nos abençoe. E nos ajude a ter um coração que Te exulta, mesmo em tempos de dificuldade. Que o Senhor, então, esteja conosco. Agradecemos em nome de Jesus. Amém. Chegou a hora de nós também orarmos por aqueles amigos que já estão nos escrevendo, que já estão colocando aqui nos comentários os seus pedidos e também os seus agradecimentos. Nós gostaríamos de começar então citando alguns pedidos especiais, mas antes disso, deixa eu lembrar uma coisa para você. A Bíblia tantas e tantas vezes nos conduziu à oração e levou a mim e a você a refletir no poder que existe na oração. Eu quero convidar a você, caro amigo agora, que está nos assistindo, acompanhando este programa, e dizer a você assim que para nós é motivo de grande alegria confiarmos num Deus que está sobre todas as coisas e dizermos a Ele que Ele é o Deus também das nossas causas, é o Deus também das nossas questões, dos nossos problemas, mas Ele é o Deus também da nossa gratidão, amém? Deus é aquele que recebe das nossas mãos todo pedido, porque confiamos que só Ele é poderoso, mas também Ele é o Deus da nossa gratidão, porque a Ele deve ser dada toda honra e toda glória, amém? Eu quero colocar aqui o pedido de Marli Cardoso. Ela disse assim: peço oração pelo meu tio João, ele está internado com Covid-19, pode ter certeza, Marli, Deus há de cuidar do seu irmão e também de sua família. O maior dos resultados, a maior das curas virá na volta de Cristo Jesus. Portanto, anime o seu coração, se fortaleça em Jesus e Ele há de ser com todos vocês. Elias Pereira disse assim: peço oração pelos meus filhos neste momento, Henrique, Tabata e Tainá. Saiba, irmão, que Deus ouve a oração de um pai. Ele sabe o quanto o Senhor quer que os seus filhos fiquem bem.
E pode saber, o Espírito Santo continuará fortalecendo e separando o coração deles para permanecer ao teu lado, o lado da família e o lado do Senhor Jesus. Pastor Rogério Araújo pede oração por Sandra e Sebastião. Ambos também estão contaminados com este vírus. E nós esperamos em Deus que a saúde deles se restaure o quanto antes. O pastor Sidney também coloca aqui, pede pelos familiares da irmã Lívia, lá de Vila Alpina. Pai e irmão estão também contaminados. E o avô acabou falecendo devido a todas essas circunstâncias. Nós pedimos a Deus que ampare a família, console. Acreditem, Deus nos deixou o Espírito Santo, que é o Consolador. E Ele vai nos guiar, Ele vai nos consolar e vai cuidar também da sua família. Quero neste momento também colocar um pedido do pastor Odair, do Parque Tietê, Luziene. Igreja do Parque do Tietê, Luziene, está com Covid-19, internada na UTI, que Deus possa abençoar a família e também a Luziene, ser com ela lá no leito. A Bíblia nos diz que aqueles que confiam nele, Deus afofa a cama, Deus cuida do leito de cada uma dessas pessoas. O pastor Henrique também colocou aqui o nome da Elânia, irmã da Igreja de Polvilho, que está também com o Covid-19. Está em casa, está se cuidando, está isolada dentro de casa. Nós pedimos a Deus que seja com esta família, que preserve esta família, que console a cada um dos membros da nossa igreja, que abençoe a cada pessoa que está ali contaminada, em que primeiro lugar o coração dessas pessoas seja curado, que a alma dessas pessoas seja restaurada e que o perdão de Cristo Jesus aconteça na vida de cada um deles. Mas também que a vida seja restaurada, que os problemas sejam afastados, que a cura venha logo, que o milagre se estabeleça e que louvor possa sair dos lábios de cada uma dessas pessoas. Que Deus abençoe a todos vocês. Eu convido agora para uma oração especial de intercessão. Santo Deus e Pai, nós somos teus filhos, o Senhor é o nosso Deus. O Senhor é tão especial, tão soberano, tão grandioso, conhece os detalhes das nossas vidas. Permeia a nossa mente, sabe por onde tem caminhado os nossos pensamentos. Mas o que nós pedimos agora, ó Deus, é que o Senhor nos perdoe. Que o Senhor cure cada um de nós da enfermidade do pecado, do ódio, da corrupção espiritual. E que o Senhor possa nos abençoar agora com o teu perdão e com o sangue de Cristo Jesus. Santo Deus, nós também clamamos por todas as famílias, aquelas que pertencem a este território, mas a todas as famílias que neste momento acompanham esta transmissão, que sejam por ti abençoadas também. Nós suplicamos agora por todas essas pessoas que mencionamos aqui e muitas outras que estão contaminadas. Ó Senhor, cure cada uma delas. Restaure, ó Deus, a paz entre nós. Nos afaste este mal e esteja, ó Deus, com cada familiar, para que continue acreditando, para que continue firme contigo, mesmo que as dificuldades venham, que possam saber que o Senhor tem um plano maior para cada um deles. Que o Senhor nos restaure, ó Pai. Que o Senhor esteja conosco. Que o Senhor nos tome agora em tuas mãos. Que o Santo Espírito Consolador nos anime e que possamos estar de coração aberto para a tua palavra que será estudada. Muito obrigado, Senhor, pela oportunidade deste culto de adoração especial a ti. Em nome de Jesus, te louvamos e agradecemos. Amém. Amém. Amigo, não há o que temer. Esta é a mensagem da próxima música que vamos cantar. Convido a você aí na sua casa, neste momento, cantar, cante com a sua família. Não há o que temer. Vamos louvar o nosso Deus, preparando o nosso coração para a palavra de Deus que será aberta aqui. Vamos orar. Vamos cantar. Eu sou o Senhor, Rei de Israel, Santo Redentor, começo e o fim. Sou o Criador, o verdadeiro Deus. Eu sou a cura, sou o poder. Eu sou o Amém, Estrela.
eu morri na cruz, trouxe salvação. Conheço a tua dor, ouço teu clamor, e minha destra não falhará. Serei, te sustentarei com minha mão, eu serei fiel. Eu sou o Senhor, Rei de Israel. Estrela da manhã, eu morri na cruz, trouxe salvação. Conheço a tua dor, ouço seu clamor, e minha destra não falhará. Serei, te sustentarei com minha mão, eu serei fiel. Não há o que temer, contigo eu estou. Não te assombres, porque eu sou Deus, te fortalecerei, te sustentarei, com minha mão eu serei fiel. Deus seja louvado por toda a eternidade, porque Ele é um Deus. Nós confiamos nele, não há o que temer. E eu entendo que também isto é a motivação do nosso estudo dessa noite. Quero convidar para este momento, de maneira muito especial, o pastor Leonardo Martins, para continuar os nossos estudos com o livro do Apocalipse. Que Deus abençoe a todos vocês. Pastor? Mais uma vez, obrigado, pastor Luiz, pela recepção, pelo carinho. Quero te desejar também um feliz aniversário. Pastor Luiz ficou mais experiente essa semana. Pastor Luiz tem sido uma grande bênção, um grande amigo para nós. Uma boa noite a todos, você que tem nos acompanhado aí. Nós estamos realizando nos últimos dias a série Esperança para o Mundo em Crise. E que bom que você está participando conosco, você tem tomado nota, eu tenho recebido algumas mensagens de amigos, de pessoas até mesmo de outros estados que estão participando. E assim como foi das outras vezes, eu quero convidar os nossos convidados de hoje. Nós temos mais dois convidados especiais. Quero convidar aqui, em primeiro lugar, o pastor Alexandre Moraes. Pastor Alexandre, seja bem-vindo. Para quem não conhece ainda, o pastor Alexandre, ele é pastor do distrito de Mandaqui, um dos nossos distritos aqui da Associação Paulista Leste. Seja bem-vindo, pastor, mais uma vez. Boa noite, pastor Leonardo. Eu agradeço o convite. Boa noite a você que está nos assistindo via YouTube e Facebook. Que Deus abençoe e guarde você.
Que bom. Quero convidar também outro convidado, é o pastor Yuri Prada. O pastor Yuri Prada, ele é o pastor da comunidade hispana aqui da Zona Leste. Pastor Yuri, seja bem-vindo, meu amigo. Que bom que você está aqui conosco também. Boa noite, querido amigo que está nos ouvindo. Boa noite, pastor Alexandre. Boa noite. Pastor Leonardo, prazer estar aqui com vocês nesta noite. O prazer é todo nosso. Amigos, sempre no início da nossa transmissão, desse estudo do Apocalipse, nós sempre temos o costume de dar oportunidade para os amigos cumprimentarem de forma especial, quem sabe a família, o distrito de vocês. Então, eu quero começar com o pastor Alexandre. Manda um abraço para os seus amigos lá do distrito do Mandaqui. Ok, pastor Léo. Eu quero mandar um abraço para o pessoal do distrito do Mandaqui, especialmente pela Rose, que nós estamos orando a respeito dessa enfermidade que ela está passando. Que Deus abençoe você, viu, Rose, e todos os irmãos ali do distrito do Mandaqui, região ali da Zona Norte de São Paulo. Ok, vamos orar sim, viu, pastor, pela Rose. Vamos anotar aqui no nosso caderninho de oração. E peço aos irmãos também que anotem aí o nome da Rose, você que está nos ouvindo. E nós temos a certeza de que Deus ouvirá a nossa prece. Pastor Yuri, manda um abraço. Só que eu quero fazer diferente hoje. Não é todo dia, né, pastor Alexandre, que nós temos um pastor que fala uma outra língua, uma língua diferente aí para nós aí. Então, assim, ó, eu quero que você dê uma boa noite, uma feliz semana, umas boas-vindas para a comunidade hispana em espanhol. Por favor, nos ajude aí. Ok. Olá, buenas noches, todo bien? Tu que está nos escuchando e nesta noite de domingo. Uma feliz semana para todos vocês aí da comunidade hispana. Quero enviar um saludo, um abraço carinhoso a todos que estão nos escuchando aí nesta noite. Que bom. Buenas noches também, hermanos. Que bueno que estás nos escuchando aqui na programação de Lo Apocalipse. Eu falei de certinho, muito bueno, certinho? Muito ok, bueno. Beleza. Excelente. Amigos, nós vamos começar agora o estudo de mais um tema do livro do Apocalipse. E eu quero convidar você para que você pegue a sua Bíblia, que você clique aí também, abra o aplicativo da sua Bíblia. Eu quero que você pegue mais uma vez, assim como você fez nos outros capítulos, eu quero que você pegue caneta, pegue papel, ajeite aí na sua sala, na mesa do seu escritório. Nós vamos começar a estudar o livro de Deus. Então, se prepare, que Deus mais uma vez vai falar com você. Porém, antes de nós começarmos, pastor Yuri, você poderia orar e nos conduzir aos pés de Cristo mais uma vez, pedindo a iluminação do Espírito Santo, para que Ele prepare a nossa mente, o nosso coração para ouvir a voz de Deus nessa noite? Claro, pastor. Querido amigo, vamos orar conosco também. Convido você a fechar os seus olhos, curvar a sua fronte, para termos uma palavra de oração. Querido bom Pai, muito obrigado por esta noite de domingo, obrigado porque nós temos o privilégio de ter a sua palavra em nossas mãos. Agora vamos abrir um livro muito importante da sua palavra, que é o livro de Apocalipse, e para isso queremos pedir a iluminação do teu Espírito Santo, para que ele venha conduzir esta classe bíblica, este estudo bíblico nesta noite. Portanto, pedimos aqui a presença do teu Espírito Santo e também nas casas de cada ouvinte, de cada telespectador, em nome de Jesus. Amém. Amém. Amigos, nós temos estudado esses temas do Apocalipse. Interessante que cada tema nós somos lançados diante do plano de Deus. Nós temos encontrado realmente certeza, segurança e a plena certeza de que Deus está guiando a nossa vida. No último tema, nós saímos de uma porta aberta. Nos temas anteriores, lá em Apocalipse capítulo 3, verso 20, diz assim, ó: eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz, eu entrarei, cearei com ele e ele comigo. Só que, de repente, João, ele se vira lá no capítulo 4, no verso 1, e lá está escrito assim, ó: depois dessas coisas, olhei, e eis não somente uma porta aberta no céu, como também a primeira voz que ouvi, como de trombeta, ao falar comigo, dizendo: sobe para aqui, e te mostrarei o que deve acontecer depois dessas coisas. Nós sabemos que o livro do Apocalipse, ele está sendo revelado, e novas informações estão acontecendo. E hoje, nós vamos estudar um tema muito importante. Nós já falamos sobre a sete igrejas, a primeira série de sete, e agora nós vamos falar sobre a segunda série, os sete selos do Apocalipse. Nós também estudamos nos temas anteriores e hoje nós vamos reforçar quando João ele tem aquela visão do capítulo 5, justamente quando tinha aquele livro que era selado com sete selos, e nós entendemos
algumas informações importantes sobre esse tema, só que hoje nós vamos trabalhar um pouco mais, e eu vou precisar muito da ajuda de vocês, algumas informações importantes em relação ao rompimento de cada selo. A Bíblia diz que o Cordeiro, ele toma o selo, a Bíblia diz que ele era o único que era capaz de abrir esse livro com os sete selos, e na abertura de cada selo existe um paralelismo com eventos já descritos nas cartas das igrejas. Mas, pastor Alexandre, pensa aqui comigo, pastor Yuri, talvez alguém fale assim: pastor, o senhor vai repetir o mesmo assunto? Ah, nós vamos ficar no mesmo tema? A verdade é que essas profecias, principalmente no livro do Apocalipse, nós avançamos no conhecimento, mas ao mesmo tempo nós damos dois passos e sempre recuamos pelo menos um, porque o objetivo do livro do Apocalipse é reforçar esse conhecimento, é reforçar o assunto e trazer segurança, trazer esperança e certeza para nós. Algo que é importante, amigo ouvinte, eu quero que você me dê atenção, eu quero que você me ouça aqui nesse momento, que à medida que cada selo for sendo rompido, existe um princípio fundamental chamado princípio de repetição nas profecias, nas revelações do Apocalipse. Por exemplo, elas não são sucessivas, mas elas são repetitivas. Por exemplo, elas cobrem de novo os mesmos períodos. Eu estou trazendo de novo essa informação. Nós falamos das sete igrejas. As sete igrejas, elas tratavam sobre assuntos internos no que diz respeito às revelações do Apocalipse. Só que agora, nos sete selos, pastores, nós vamos trabalhar não apenas assuntos internos, mas assuntos externos sobre triunfos e fracassos dessas igrejas. Então, pastor, então vocês vão trabalhar o mesmo tema. Nós vamos trabalhar o mesmo tema, reforçar o assunto já estudado, porém, vão ser adicionadas informações importantes que valeram para aquelas igrejas no passado e também são importantes para mim e para você. Eu quero dizer para você mais uma vez nessa noite, você que ainda está vivendo esse momento de quarentena, Deus está do nosso lado. Deus, ele tem segurança, ele tem as respostas para a minha e para a sua vida nesse momento de incerteza. E é por isso que nós estamos estudando esse tema do Apocalipse com a série Esperança para o Mundo em Crise. Pastor Alexandre, eu vou fazer uma pergunta informal para o senhor agora. Sempre quando nós ouvimos falar sobre o livro do Apocalipse, eu me lembro quando eu era criança, tem pouco tempo, viu, pastor? Nós ouvimos falar sobre o livro do Apocalipse, sobre os quatro cavaleiros do Apocalipse. Eu não sei quanto o senhor, o pastor Yuri também, chegava a me dar arrepio. Na cultura popular, Apocalipse, eu já mencionei aqui outras vezes, está ligado à destruição, fim do mundo. E quando falava-se dos quatro cavaleiros do Apocalipse, me causava um pouco de espanto, até eu conhecer o que a Bíblia realmente diz. Sim. Mas eu queria que o senhor explicasse rapidamente para a gente aí o que tem a ver essa questão dos cavalos, esses sete selos, e qual é o objetivo desses cavalos apresentados aqui em Apocalipse, por favor. Ok, pastor Léo. Eu costumo dizer para as pessoas que se você fica com medo quando você estuda o livro de Apocalipse, é porque ainda você não entendeu o livro de Apocalipse. Porque o objetivo do livro é nos preparar para essa grande, maravilhosa esperança que é a volta do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Portanto, os cavalos, eles são em número de quatro cavalos, porque okay, dentro da cultura bíblica, quatro significa número de totalidade. Ou seja, é uma guerra que iniciou lá no céu, mas essa guerra se reverbera para a terra, e o Eterno, que está controlando tudo do seu santo trono, ele está agindo, ele está vendo, e ele está colocando em ordem a desordem. Então, os quatro cavaleiros são apenas as revelações da desordem deste grande conflito entre o bem e o mal, mas mostrando que Deus está atento no desenrolar da história do grande conflito que transcorre em toda a Terra. Ok, pastor, que bom. Então, nós sabemos que tem um objetivo com esses quatro cavaleiros, esses quatro cavalos. No tema anterior, nós estudamos sobre também o trono de Deus, sobre os quatro seres viventes. Quero dizer para você, amigo, que cada cavaleiro, cada cavalo desse, ele sai para cumprir uma missão.
E ele está sob a orientação de um daqueles quatro seres viventes que nós estudamos no tema anterior. Mas então nós vamos partir para as primeiras perguntas. Você já pegou a caneta? Olha para mim. Eu quero que você preste atenção nisso agora. Agora é o momento de você pegar a sua caneta, pegar o seu papel. Nós vamos anotar, porque essas informações aqui são informações muito importantes para esse tema. Nós vamos estudar sobre os sete selos. Aquele livro que João teve a visão, estava selado. Agora esse livro vai ser aberto diante de mim, diante de você. O pastor Alexandre, ele mencionou que o desenrolar dessa história, não precisamos ter medo, não é isso, pastor? É isso mesmo. Ok, então não tenha medo, o livro do Apocalipse vai revelar o segredo desses sete selos, que são mensagens de esperança para mim e para você. E eu vou lançar a primeira pergunta para o pastor Yuri. Pastor Yuri, qual é o significado do primeiro selo? O senhor pode nos ajudar? Fala um pouquinho disso sobre esse assunto para os nossos amigos. Muito bem, pastor Leonardo. Para que possamos entender, então, o significado do primeiro selo, é preciso ir ao texto bíblico, no livro de Apocalipse, capítulo 6, versículo 1 e 2, que diz o seguinte: Vi quando o cordeiro abriu um dos sete selos, e ouvi um dos quatro seres viventes dizendo, como se fosse voz de trovão, Vem! Vi então, e eis um cavalo branco, e o seu cavaleiro com um arco, e foi-lhe dada uma coroa, e ele saiu vencendo para vencer. Muito bem, qual que é o significado, qual que é a interpretação deste primeiro selo quando ele é aberto? Como foi dito já no início aqui, querido amigo que está nos ouvindo, deste estudo bíblico, este selo ele tem um paralelismo muito grande com as sete igrejas também. E aqui então nós podemos ver que existe um cavalo, e este cavalo é um cavalo branco. O branco ele significa então um período de pureza, significa pureza ali dentro da igreja cristã. Então, nós podemos ver também que existe ali que foi dado um arco e uma coroa, simbolizando algo que era vitorioso. E ele sai vencendo e para vencer. Então, pastor Leonardo, este cavalo branco, ele significa exatamente a igreja de Éfeso, que é aquela primeira igreja do livro de Apocalipse, capítulo 2, que representa ali um período histórico do ano 31 até o ano 100 da nossa era cristã. Esta igreja, querido amigo, é uma igreja que venceu. Você deve recordar ali no período do Pentecostes, no dia de Pentecostes, quando Pedro ele prega o Evangelho e aproximadamente ali 3 mil pessoas são batizadas. Um pouco depois, este número cresce, chega a 5 mil pessoas e hoje você e eu também somos cristãos. Então foi uma igreja que começou com uma pureza, foi uma igreja que tinha ali em sua doutrina uma pureza bíblica, ela não estava contaminada com heresias, não estava contaminada com mensagens extras bíblicas, apenas, pastor Leonardo, com a Bíblia. Que bom ouvirmos isso, pastor. Então, essa primeira igreja, ela traz luz à primeira igreja lá, que foi descrita no primeiro período da igreja da profecia. Então, uma igreja vitoriosa, a expansão do cristianismo, centenas, milhares de pessoas aceitando a mensagem do evangelho. Que legal. E esse cavalo também, muitas vezes, usado pelos romanos. Os romanos usavam o cavalo branco para explicar ou como símbolo de vitória. Esse cavaleiro, ele sai vencedor para vencer. Ok? Segunda pergunta para o pastor Alexandre. Nós já entendemos um pouquinho sobre o cavalo branco, vitória, o primeiro período da igreja, uma igreja que triunfou, principalmente no que diz respeito à expansão da mensagem, na mensagem apostólica. E agora, a segunda pergunta, pastor Alexandre, qual o significado do segundo selo e que permissão foi dada ao seu cavaleiro? O senhor pode nos ajudar? Fala um pouquinho sobre esse segundo selo para os amigos ouvintes, por favor. Ok, pastor Léo, vamos ler no texto então, que faz menção ao segundo selo, que se encontra em Apocalipse, capítulo 6, versos 3 e 4. E diz o seguinte: Abriu o segundo selo, ouviu o segundo ser vivente dizendo, Vem! E saiu outro cavalo vermelho, e ao seu cavaleiro foi-lhe dado tirar a paz da terra, para que os homens se matassem uns aos outros. Também lhe foi dada uma grande espada. Então, este cavalo vermelho, e no grego aqui, esse vermelho é o vermelho sangue vivo. É o vermelho Ferrari, que tem um símbolo do cavalo lá também. E ele, então, é dado uma grande espada na questão de conflito, onde a igreja passa a sofrer a contrafação, uma perseguição por parte do Império Romano. E o que acontece? É do período da igreja de Esmirna ali,
onde os imperadores mais sanguinários começaram a perseguir o povo de Deus, que faz com que esse cavalo é o vermelho, que é o vermelho de sangue, e que vai tirar a paz de toda a terra. É até uma contradição, porque se o Império Romano busca a Pax Romana, e aí a revelação diz aqui o seguinte, olha, essa Pax Romana, na verdade, é tirada a paz do povo de Deus. Eu me lembrei até das palavras de Cristo, quando ouvides falando de paz, ainda não é chegado? Ainda não é chegado o fim. Que bom, pastor. Então, esse cavalo vermelho, ele vem com o intuito de tirar a paz. Então, é um momento onde aconteceram as perseguições e também muitos cristãos perderam suas vidas, não é isso? Exatamente. Ok. Pergunta de número 3. Pastor Yuri, qual é o significado do terceiro selo e de que cor era o seu cavalo? Nós já tivemos o cavalo branco, que representava a pureza, o cavalo vermelho, que veio para tirar a paz. Mas qual era a cor, o significado, a cor do cavalo e o significado do terceiro selo do livro do Apocalipse? Muito bem, pastor. O terceiro cavalo, a cor dele é um cavalo preto. E nós precisamos ir ao texto bíblico uma vez mais, que está no livro de Apocalipse, capítulo 6, versículo 5 e o 6, que diz o seguinte. Quando abri o terceiro selo, ouvi o terceiro ser vivente dizendo, vem, então vi e eis um cavalo preto e o seu cavaleiro com uma balança na mão. E ouvi uma como que voz no meio dos quatro seres viventes dizendo, uma medida de trigo por um denário, três medidas de cevada por um denário, e não danifiques o azeite e o vinho. O que significa então, querido amigo, este terceiro cavalo ou este terceiro selo que está sendo aberto? Este terceiro cavalo que tem, pastor Leonardo, aqui a cor negra, a cor preta, ele significa período de trevas. Então foi exatamente neste período que começou a entrar dentro da igreja trevas, mas trevas espirituais. Foi quando a igreja começou a se contaminar com o paganismo. O período da igreja é referente à igreja de Pérgamo. E se você volta um pouco ali no capítulo 2, você vê que neste período, diz ali o texto, conheço o lugar em que habita, onde é o trono de Satanás. Então ele está fazendo menção ali a um paganismo que estava entrando dentro da igreja. E também ele fala ali de fome, né? Ele está com uma balança na mão, pastor Leonardo. Então ele está falando de fome. Qual fome é esta? Uma fome espiritual. E vai do ano 313 até o ano 538. Ok, então, talvez alguém esteja nos ouvindo e está pensando, pastor, que fome é essa? É a fome da palavra de Deus, é o símbolo da tremenda escassez da palavra de Deus. Por isso houve trevas morais, por isso as pessoas começaram a misturar o paganismo com o cristianismo. É um período muito complicado, não é isso, pastor Alexandre? Um período que a igreja sofreu muito. É isso mesmo, Léo. E eu quero fazer a quarta pergunta agora para o pastor Alexandre. Qual é o significado do quarto selo? Nós percebemos que à medida que vamos avançando, cada selo vai sendo rompido pelo Cordeiro, informações novas vão sendo adicionadas. Qual é o significado desse quarto selo? Que nome tinha o cavaleiro do cavalo amarelo? E quem o seguia, pastor? Você pode explicar isso para os nossos amigos, por favor? Ok, pastor Léo. Nós vamos ler, então, para responder essas perguntas que o pastor Leonardo fez, Apocalipse capítulo 6, versos 7 e verso 8, que diz o seguinte, quando o Cordeiro abriu o quarto selo, ouvi a voz do quarto ser vivente dizendo, vem, e olhei, e eis um cavalo amarelo e o seu cavaleiro, sendo este chamado morte, e o inferno o estava seguindo, e foi-lhe dada autoridade sobre a quarta parte da terra para matar a espada, pela fome, com mortandade por meio das feras da terra. Então, o cavalo é amarelo, e esse amarelo aqui, você não pense num amarelo de cor vívida, mas é aquele amarelo de uma folha seca, de árvore, ou seja, uma folha que já morreu. E o nome desse cavaleiro é Morte, e o inferno estava seguindo. Logicamente que é uma continuidade do raciocínio, que o pastor Yuri acabou de falar, que quando entrou o paganismo dentro da igreja e as heresias começaram a se fortalecer dentro da igreja, no início da Idade Média, vamos dizer assim, nós então chegamos no clímax da Idade Média, onde as pessoas estavam já mortas de fome. O evangelho, a verdade, acabara, as luzes se apagaram,
as Bíblias trancadas em masmorras, Bíblias somente nas línguas originais, e as pessoas estavam totalmente fora, desconhecido do alimento da verdade, as pessoas estavam mortas aí já, Léo. Então a Bíblia, ela, nesse período, pastor, ela se tornou algo praticamente inalcançável, somente para um grupo bem restrito de pessoas. Exatamente, pastor Léo. E por isso trevas espirituais, por isso essa cor amarela sem vida, né, trazendo muito mais do que, aí fala espada, fome, destruição. Exatamente. Ok. Pergunta 5, pastor Yuri, quando se abriu o quinto selo, o que João viu debaixo daquele altar? Interessante que parece que a visão do Apocalipse, ela vai se ampliando para João, mas agora na abertura desse quinto selo, o que João viu, o que ele viu a mais debaixo desse altar? Nos ajude, por favor. Pastor, aqui na abertura do quinto selo, João ele vê almas que estavam debaixo daquele altar. E é preciso ler o texto para entender o que significam essas almas que estavam embaixo do altar. Apocalipse capítulo 6, versículo 9, 10 e 11, querido amigo, leia conosco, por favor. Quando ele abriu o quinto selo, vi debaixo do altar as almas daqueles que tinham sido mortos por causa da palavra de Deus e por causa do testemunho que sustentavam. Clamaram em grande voz, dizendo: até quando, ó soberano Senhor, santo e verdadeiro, não julgas nem vingas o nosso sangue dos que habitam sobre a terra? Então, a cada um deles foi dada uma vestidura branca, e lhes disseram que repousassem ainda por pouco tempo, até que também se completasse o número de seus conservos e seus irmãos, que iam ser mortos como igualmente eles foram. Aqui, pastor, lamentavelmente nós vemos almas daqueles que morreram por conta da palavra de Deus, por causa da palavra de Deus. Se você vai para o livro de Gênesis, capítulo 4, versículo 10, você vê que o sangue de Abel, que foi morto por seu irmão Caim, a Bíblia diz, Deus está dizendo que ele clamava da terra. Aqui é exatamente a mesma coisa. De forma metafórica, a Bíblia está dizendo que as almas estavam clamando. Por quê? Porque eles morreram por causa da palavra de Deus. Eles estavam sendo fiéis às palavras de Deus, à palavra de Deus, e por isso estavam sendo perseguidos. Qual é o período histórico aqui deste selo? É o mesmo período, pastor Leonardo, lá da igreja de Sardes, que foi estudado, que vai do ano 1517, que é o período ali da reforma protestante, até o ano 1755. Então, neste período, enquanto o povo de Deus estava trabalhando ali na reforma, também existia um outro movimento que era chamado de contra-reforma, que atacava o povo de Deus que estava ali pregando a mensagem, pregando o evangelho e tentando ali consertar aquilo que havia entrado na igreja, o paganismo que havia entrado na igreja. Então, as almas, pastor Leonardo, daqueles que morreram por causa da palavra de Deus, clamavam embaixo do altar. Ok, nós percebemos aqui que o símbolo é claro, esse é o sangue dos mártires. O Apocalipse, você vê, ele recua e novamente ele avança. São pessoas que se manteram fiéis. Nós percebemos, mesmo diante de apostasia, mesmo diante de trevas morais, Deus sempre teve um remanescente fiel. Ele sempre teve pessoas, amigos, iguais a você, que está estudando a Bíblia agora, pessoas que ouviram a mensagem do Apocalipse, entregaram suas vidas e permaneceram fiéis até a morte. Mesmo diante das provações, as quarentenas que a vida tem colocado diante da gente. Obrigado, pastor, muito bem explicado. E agora, algo que é bem interessante, que nós precisamos explicar isso para os nossos amigos ouvintes. Nós viemos aqui até o quinto selo, e nós percebemos que até o quinto selo, a linguagem era uma linguagem simbólica. As informações que foram sendo acrescentadas. E a pergunta que surge, talvez essa seja a pergunta que os nossos amigos estão se fazendo. E agora, a partir do sexto selo, a linguagem, ela é simbólica ou literal? Pode nos ajudar aqui, pastor Alexandre? Como é que é a linguagem agora? Como é que ela passa a ser? Aqui muda o padrão um pouco. O senhor pode nos ajudar? Exatamente, pastor Léo. Aqui muda um pouco a linguagem, que passa a ser um pouco mais literal. E onde que nós entendemos isto? Por exemplo, no verso 12 de Apocalipse 6, aparece assim: vi quando o Cordeiro abriu o sexto selo, e sobreveio o grande terremoto. O sol se tornou negro como saco de crina, a lua toda como sangue. As estrelas do céu caíram pela terra como a figueira, quando abalada por vento forte, deixa cair os seus figos verdes. Então, o apóstolo João, dentro da visão,
ele enfatiza aqui várias vezes falando como sacro de crina, como sangue, caíram pela terra como a figueira, e ele coloca aqui, quando abalada por vento forte, deixa cair os seus figos verdes. Ele faz até uma alusão ao ministério do nosso Senhor Jesus Cristo aqui na terra, o qual ele foi ouvinte, o qual ele viu, ele presenciou, que Jesus Cristo fez a mesma simbologia, a mesma frase a respeito do povo de Israel e o momento da vinda dele. Ok. Então, nós percebemos que já no Antigo Testamento, os profetas, eles falavam sobre grandes sinais no mundo físico, no sol, na lua, nas estrelas, e é isso que nós vamos ver agora. Eu sei que o nosso tempo é curto, nós vamos tentar cobrir agora esse período desses últimos selos que nos é apresentado. Pergunta 6, eu volto ao pastor Alexandre, que fenômenos naturais são esses descritos na abertura do sexto selo? Pastor, explica pra gente, por favor. Ok, então vamos lá. Aqui ele viu... Assim que foi aberto o sexto selo, sobreveio um grande terremoto. Okay. Qual grande terremoto é esse? É o terremoto de Lisboa de 1755. E talvez você que está assistindo aí se pergunte, mas por que, se há tantos terremotos ao longo da história, por que, que a gente afirma categoricamente que esse terremoto de 1755 é o que nós temos que encaixar aqui dentro da profecia? Bom, isso aí não é somente nós que falamos isso, mas se você pesquisar aí na internet um artigo no jornal O Estado de São Paulo, chamado E o Homem Criou Sandy, um furacão que passou nos Estados Unidos, e numa entrevista com um professor de faculdade, ele fala lá o seguinte, que assim como o terremoto de Lisboa inaugurou uma nova ordem dentro do pensamento acadêmico europeu, o furacão Sandy, que passou na costa leste dos Estados Unidos, também possivelmente inaugurou um novo pensamento na área acadêmica. Olha só que interessante a observação desse professor, pastor Léo. Ele fala que o terremoto de Lisboa, ele inaugurou e desencadeou um processo de nova ordem filosófica e de novos conceitos, por exemplo, surgimento do conceito do ateísmo, as filosofias de positivismo e outras filosofias que foram surgindo dentro da área acadêmica justamente por causa desse terremoto de Lisboa. E é por isso que nós colocamos esse terremoto dentro da profecia, por causa que ele criou uma nova linha de pensamento e também no mundo cristão, pastor Léo, ele inaugura também uma atenção maior para as profecias a respeito da vinda de Jesus Cristo, o estudo das profecias. Nós podemos também até reforçar aqui dizendo o seguinte, 1º de novembro ali, o período de 1755, é o início do quê? De que fase? O tempo do fim, o início da fase ali do juízo investigativo, então uma nova atenção e agora essa nova fase ela vem marcada por esses sinais no mundo físico, no sol, nas estrelas, e isso é muito importante nós ficarmos atentos. Fala um pouquinho sobre o escurecimento do sol, pastor, a lua, como ela se tornou em sangue, o senhor pode nos ajudar nisso aí também? Sim, sem dúvida. Aí quando aparece aqui, continuando no verso 12, o sol se tornou negro como saco de crina, a lua toda como sangue. Isto foi no dia 13 de maio de 1780, na costa leste da Nova Inglaterra, principalmente na costa norte-americana, aconteceu que o sol, de repente, perdeu o seu brilho, as pessoas entraram em pânico e, ao longo daquele dia, não mais se viu o brilho do sol. Você pode procurar aí na internet também, faça uma pesquisa aí, Dark Day of New England, o dia escuro da Nova Inglaterra. Até hoje é tema de trabalhos de mestrados, doutorados na área da meteorologia, pastor Léo, e até hoje eles não sabem explicar o que ocasionou esse dia escuro na Nova Inglaterra. Eles não sabem, mas nós sabemos. Nós sabemos. O Apocalipse tem nós a resposta. Sabemos. Pastor, agora a chuva das estrelas. Quando aconteceu? Qual foi o ano, o dia? No verso 13 diz, as estrelas do céu caíram pela terra como a figueira quando abalada por vento forte deixa cair os seus figos verdes. Nós entendemos a grande queda das estrelas de 13 de novembro de 1833. Então, pastor Léo, com esses três eventos, 1750, 1780 e 1833, houve uma explosão ao redor, não só dos Estados Unidos, mas ao redor do mundo, onde pessoas começaram a esquadrinhar os livros de profecia, estudar as profecias de Daniel e Apocalipse, porque perceberam, através desses eventos, que a vinda de Jesus estava muito próxima.
Isso criou um grande avivamento no meio da igreja, no meio do povo, e nós somos aí resultados disso aí, né, Pastor Léo? Sim. Que mantemos essa esperança na vinda de Jesus Cristo. Nós sabemos que esses são sinais que marcam a volta de Jesus, são sinais do tempo do fim, e nós vamos estudar um outro tema que vai voltar a reforçar esse assunto, falando que à medida que nós nos aproximarmos realmente dos últimos dias da história desse mundo, muitos desses sinais eles se repetirão. Mas por que eles se repetirão? Nós vamos falar, vamos segurar isso aqui, viu, pastor? Hoje nós vamos dar essa informação ainda, eu quero deixar os nossos amigos curiosos. Nós vamos para a sétima pergunta agora. Pastor Yuri, por que razão os ímpios rogarão desesperadamente as rochas e as montanhas que caiam sobre eles? Qual é a razão? Por que esse desespero? Por que essa falta de incerteza? Certeza de segurança da parte dos ímpios. Nos ajude aí, por favor. Claro, pastor. Vamos então ao texto bíblico. Querido amigo, leia conosco então Apocalipse capítulo 6, versículo 14, 15, 16 e também o 17, para entendermos o porquê. E o céu recolheu-se como um pergaminho quando se enrola. Então todos os montes e ilhas foram movidos do seu lugar. Os reis da terra, os grandes, os comandantes, os ricos, os poderosos e todo escravo e todo livre se esconderam nas cavernas e nos penhascos dos montes. E disseram aos montes e aos rochedos, cai sobre nós e escondei-nos da face daquele que se assenta no trono e da ira do Cordeiro, porque chegou o grande dia da ira deles. E quem é que pode suster-se? Ele termina com esta pergunta. Então aqui está falando, né? O texto ele começa dizendo que o céu se recolheu como um pergaminho. Aqui, pastor Leonardo, está falando da volta de Jesus. Amém. Será o grande dia, a nossa grande esperança, mas para aquele que não se preparou, será um dia de tristeza. Por quê? Porque ele vai buscar a morte e não a achará. Ele vai pedir que os montes caiam sobre ele, mas eles não cairão. Imagine, então, a glória de Deus, Jesus Cristo voltando para buscar o seu povo, e eles não conseguindo suportar toda essa glória. Será exatamente isso que vai acontecer. Chega, confesso para vocês que eu chego a me arrepiar em pensar, esse é o maior de todos os eventos, e aqueles que se ampararam na graça de Deus, eles serão salvos, mas infelizmente, aqueles que não tiveram compromisso com Cristo e com a sua palavra, eles terão que arcar com as consequências. Muito obrigado, pastor. Vamos para a pergunta de número 8. Nós já vimos o que ocorrerá com aqueles que não tiveram compromisso com Deus em relação aos servos fiéis, que nós queremos falar de coisa boa, de boas notícias aqui, pastor. Que farão os anjos de Deus em relação aos fiéis, aqueles que foram fiéis à sua palavra, aqueles que procuraram fazer a vontade de Deus? Responde essa pergunta para a gente. Ok, nós encontramos aqui, pastor Léo, no Apocalipse capítulo 7, verso 1 e 2, a resposta do que acontecerá com os servos fiéis por ocasião aí da proximidade da vinda do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Diz assim, depois disto, vi quatro anjos em pé nos quatro cantos da terra, conservando seguros quatro ventos da terra, para que nenhum vento soprasse sobre a terra, nem sobre o mar, nem sobre árvore alguma. Vi outro anjo que subia do nascente do sol, tendo o selo do Deus vivo, e clamou em grande voz aos quatro anjos, aqueles aos quais fora dado fazer dano à terra e ao mar, dizendo, não danifiqueis nem a terra, nem o mar, nem as árvores, até selarmos na fronte os servos do nosso Deus. Então, pastor Léo, enquanto os ímpios estão desesperados, pedindo e clamando para que as rochas caiam, há um momento onde Deus segura os acontecimentos finais, as calamidades finais, e Deus promete aqui, pastor Leonardo, a proteção aos seus filhos. Amém. Ele promete que vai selá-los e vai protegê-los deste momento terrível. Por isso que o Apocalipse é um livro de esperança. É um livro de esperança, é um livro de certeza, de promessas. E foi até bom o senhor ter tocado nesse assunto, responder dessa forma, porque o próximo tema que nós vamos estudar, ele vai falar sobre isso, vai falar sobre os 144 mil e o selo do Deus vivo. Então se prepare, anote aí, não esqueça, esse você não pode perder. Vamos para a próxima pergunta, a pergunta de número 9. O que João viu acontecer ao abrir o sétimo selo, pastor Yuri? Ele já tinha visto as almas debaixo do altar, e agora quando se abre o sétimo selo, o que mais ele viu? Por favor, explique isso para nós. Aqui, pastor, é importante nós irmos ao texto bíblico uma vez mais, do livro de Apocalipse, agora capítulo 8. Capítulo 8, versículo 1, que diz o seguinte. Quando o cordeiro abriu o sétimo selo, houve silêncio no céu cerca de meia hora. Espera aí um pouquinho.
Silêncio. Nós estamos falando aqui, nós viemos falando de apostasia, nós viemos falando de guerras, perseguições, trevas morais, espirituais, e agora um momento de silêncio. Que silêncio é esse, pastor? Pastor, como foi mencionado já aqui em estudos anteriores, a nota tônica do Apocalipse é exatamente a volta de Jesus. Amém. E aqui, querido amigo, nós estamos vendo a volta de Jesus. João está vendo um silêncio no céu porque Jesus está saindo do céu para vir buscar o povo dele. Durante anos, milênios, nós vimos aqui períodos históricos, a igreja passando por dificuldade, a igreja passando por provas, por lutas, por trevas espirituais, paganismo sendo introduzido dentro da igreja, mas Deus permaneceu ali um povo, um remanescente. E aqui ele está voltando para buscar este povo. Ele Amém. Está voltando para buscar você Amém. E a mim muito em breve. Amém. Amém. Coloquei uma tabelinha aí, caso os nossos amigos queiram trabalhar essa questão do princípio dia a ano, nós temos uma tabela profética, que o princípio consiste no seguinte: um dia te dei para cada ano, nós temos um dia profético, são um ano literal, 12 meses, 12 horas, 6 horas, 3 meses. Você pode tirar um print aí da tela, tirar uma foto. E se você tiver alguma dúvida em relação ao tema de hoje, vai aparecer um número de um telefone. São pessoas da nossa equipe, estão aqui para responder as suas perguntas. Mande uma mensagem nesse WhatsApp aí, nós faremos questão de entrar em contato com você e tirar as suas dúvidas. A última pergunta para nós encerrarmos esse tema de forma abençoada, de forma poderosa. Essa pergunta vai para o pastor Alexandre mais uma vez. Que promessa, pastor Alexandre, Deus oferece ao seu povo entre o sexto e o sétimo selo? Então, apesar de toda essa turbulência que está acontecendo, pastor Leonardo, onde aqueles que não aceitaram o selo de Deus, que é o tema do próximo estudo, onde foi aqueles que não aceitaram o selo de Deus, enquanto eles estão desesperados, pedindo para que as rochas caem sobre a cabeça deles, o povo de Deus, selado, amparado, recebe uma promessa maravilhosa, pastor Léo, que está em Apocalipse capítulo 7, verso 16 e 17. Diz: jamais terão fome, nunca mais terão sede, não cairá sobre eles o sol, nem ardor algum, pois o Cordeiro que se encontra no meio do trono os apacentará e os guiará para as fontes da água da vida, e Deus lhes enxugará dos olhos toda lágrima. O que Amém. É bonito aqui, pastor Léo, a evocação que o apóstolo João faz do salmo mais famoso do mundo, que é o Salmo 23, onde ele coloca aqui: apacentará e os guiará para as fontes da água da vida. E se o Senhor é o teu pastor, se o Senhor é o meu pastor, nada sentiremos falta. Amém. Que promessa maravilhosa. Que expectativa desse grande dia da volta de Jesus, essa nota tônica. Interessante que o Apocalipse, durante todos os temas, ele vai falar sobre a volta de Jesus e a solução para os nossos problemas. Mas talvez, amigo ouvinte, talvez você que participou conosco desse tema, você esteja se perguntando: pastor, eu sei, mas o que Deus espera de mim hoje? O que Deus quer de mim? Como eu me enquadro nesse grande conflito? A verdade é que nós temos aprendido que não existe neutralidade. Nesse palco do grande conflito, nós não podemos ficar neutros. Cada passo exige de nós uma decisão. Nós estudamos hoje os sete selos e entendemos que a vida do cristão, a vida da igreja, ela é marcada por fracassos, mas Jesus sempre tem a vitória. Ele tem o bálsamo, como o senhor disse, ele tem a promessa, ele tem a solução para os nossos problemas. Ok, pastor, mas eu quero saber da minha vida. Eu quero que você olhe para mim agora nesse momento, eu quero que você preste atenção no que eu vou falar para você. Deus, ele nunca desamparou os seus servos fiéis. Sempre existiu um remanescente. Você sabe de quem que eu estou falando? Sabe quem é esse remanescente? É você. Olha para lá, pastores. Olha comigo ali, por favor. Nós estamos olhando para você porque eu acredito que a igreja verdadeira, o povo de Deus, está me ouvindo agora. Você é o servo de Deus fiel. Jesus, ele é o bom pastor. Ele disse assim, ó: as minhas ovelhas conhecem a minha voz e eu as conheço. Vai chegar um momento em que será apenas um só rebanho e um só pastor. Essa semana que se passou, nós tivemos alguns ouvintes que fizeram algumas perguntas. Por exemplo, eu tive a Silvia, que ela disse assim: pastor, esse conflito, ele aconteceu antes ou depois da queda? Ele se iniciou lá no céu, mas esse...
esse conflito foi transportado para a terra. E também a Margarete, ela perguntou assim: pastor, eu não posso escolher? Eu sou responsável pelo erro de Adão? Na verdade, não, você não herdou a culpa de Adão, Margarete. Você herdou a natureza pecaminosa. Mas você quer saber da boa notícia de hoje? A boa notícia que eu e meus amigos têm para você é que você pode escolher hoje. Você pode escolher entregar a sua vida a Cristo. Eu quero fazer um apelo ao seu coração nessa noite, nesse momento, o selo da sua vida, o selo do seu coração está sendo aberto. A Bíblia diz assim: entrega teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais ele fará. Não apenas o livro dos sete selos está sendo aberto, mas os seus problemas, a sua vida, coloque ela diante do Cordeiro. O Cordeiro está aí ao seu lado, ele está aqui conosco e ele quer resolver os problemas da sua vida. Olha para mim aqui, preste atenção, esse é o momento de entrega, esse é o momento onde você lança todos os seus problemas diante do Cordeiro e permite que ele faça morada na sua vida. Quer você entregar a sua vida para o Cordeiro nesse momento? Será que eu estou falando com alguém nessa noite que está dizendo assim: pastor, essa mensagem é a mensagem de Deus para mim? Levante a sua mão aí, onde você estiver, eu aceito, eu quero. Está aparecendo agora um link aí na tela. Esse link, ele vem dizendo o seguinte: minha decisão. Eu quero que orem por mim, eu quero orar por você. Nós, os pastores aqui, nós queremos orar por você. Mas nós queremos que você vá além. O livro do Apocalipse, esses selos são abertos para que você possa prosseguir no que diz respeito à sua decisão. Então você pode dizer: pastor, eu quero conhecer mais a revelação do Apocalipse, porque eu entendo que aí tem o conselho, o plano de Deus para a minha vida. Então clique nesse link, a sua decisão, preenche e envie a sua resposta para nós. Nós queremos entrar em contato com você. Mas talvez mais uma vez, e tenha certeza, em todos os programas, em todas as transmissões, eu vou fazer esse convite, eu vou fazer esse apelo para você. Talvez eu esteja falando para Maria, para o José, para o Gleike, para o João, para o Antônio, para a Lucinete, que já está com o coração preparado, o coração está ardendo, e ele diz assim: ó, eu quero aceitar o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo, eu quero ser batizado. Entregue a sua vida, meu amigo, entregue a sua vida a Cristo. Jesus, ele tem a solução para os seus problemas. O tempo já mostrou que eu e você não conseguimos resolver nada, mas Jesus, ele não é apenas tem, ele é a solução. Ele disse: eu sou o caminho, eu sou a verdade, eu sou a vida. Se esse é o seu desejo, se esse é o momento oportuno, aceite a vontade de Deus para a sua vida. A Bíblia diz assim: ó, se hoje ouvirdes a sua voz, não endureçais o vosso coração. Quer que eu ore por você? Eu vou orar. Coloque aí o seu pedido, clique no link. Quer estudar a Bíblia? Nós vamos entrar em contato com você, preenche o link. Mas se você quer entregar a sua vida a Cristo agora, escreva aí: pastor, eu quero me batizar. Diga: eu sou o João, eu sou a Maria. Se identifique, escreva o seu nome. O seu nome pode estar sendo escrito agora, nesse momento, no livro da vida, mas você precisa se entregar. Se esse é o desejo do seu coração, eu quero convidar você, aonde você estiver agora, no escritório, aí no seu trabalho, aí na sua casa, abrace os seus filhos, a sua esposa, a sua família. Vamos orar, vamos falar com Deus. Que mensagem poderosa, pastor Alexandre. Que mensagem poderosa, pastor Yuri. Os selos se abriram, um livro que aparentemente fechado na profecia não tinha solução, agora mostra que Jesus, ele pode ocupar o primeiro lugar na minha e na sua vida. Ore comigo, se esse é o desejo do seu coração, e eu falo mais uma vez: quer que oremos? Quer estudar a Bíblia? Quer ser batizado? Ore comigo agora, vamos falar com Deus. Querido Deus e Pai, muito obrigado, Senhor, por mais um estudo. Hoje nós demos um passo muito importante no que diz respeito às revelações do Apocalipse, mas também no que diz respeito à nossa caminhada ao lado de Cristo, nosso relacionamento. Nós percebemos que não deve, não pode, é imperativo que não haja neutralidade. Todos nós precisamos tomar uma decisão, seja ela qual for. É verdade que Jesus, ele virá e ele tem o galardão para cada um segundo as suas obras.
mas eu sei que do outro lado dessa transmissão, existe um homem, existe uma mulher, existe um jovem, existe uma criança, existe um idoso que está tomando uma decisão, que essa pessoa se sinta amparada, abraçada, mesmo em momentos de quarentena, mesmo no momento de isolamento, assim como João viveu há mais de 2000 anos lá na ilha de Patmos. Cristo se apresenta, ele tem o livro na mão e diz: eu sou digno, eu abri o livro, eu desatei os selos, eu tenho a solução para os seus problemas. Tome essas pessoas nas tuas mãos, Senhor. A sua decisão, essa mulher e esse homem, essa criança, esse jovem, estão se decidindo. As portas do reino do céu estão se abrindo para essas pessoas nesse momento. Receba, Senhor. Derrama uma porção dobrada do teu Santo Espírito na vida delas. Perdoe os seus pecados. E que no futuro próximo, e eu sei que esse dia está bem próximo, essas pessoas, aqueles que ainda não foram batizados, eles também possam ser batizados, testemunhando publicamente do amor que eles sentem por Jesus. Ó Jesus, o Senhor é o Cordeiro de Deus, o Senhor está voltando, nós já podemos ouvir os seus passos, vemos os sinais, estamos vivendo os sinais da tua volta, mas o maior sinal é a pregação do Evangelho e a aceitação do mesmo para aqueles que creem e aceitam o sacrifício de Jesus. Nós queremos aceitar, nós queremos nos entregar, porque nós queremos estar preparados quando Jesus voltar. Ó Senhor, nos aceite, isso é o que nós te pedimos e agradecemos, em nome de Jesus, amém. Que bom, amigo, que bom que você aceitou, que bom que você decidiu ficar ao lado de Jesus. Eu quero só reforçar, o próximo tema que nós vamos estudar vai falar sobre os 144 mil e o selo de Deus. Você quer aprender um pouco mais desse tema? Então, compartilhe, esteja pronto nos próximos dias, nas próximas quartas e também nos domingos às 19h30. Você é o nosso convidado. Quero agradecer aqui o pastor Alexandre por participar conosco. Foi muito bom estar com o senhor nesses dois temas. Pastor, muito obrigado. Nós que agradecemos o convite aí, pastor Léo. Deus obrigado. Abençoe, viu? Amém. Quero agradecer também o pastor Yuri. Muito obrigado, pastor, pela sua participação nesses dois temas. Que Deus abençoe também os distritos de vocês. Amém. Um privilégio estar aqui, pastor. Quero desejar para você uma feliz semana na presença de Jesus. E lembre-se, o Cordeiro, ele é esperança, ele é segurança nos momentos de incerteza. Que Deus te abençoe e te dê uma boa semana na presença de Jesus. E até mais.